Fala aí, meus amigos. Vou trazer umas novidades aqui do CEAGESP para vocês, ó. Especialmente de segunda-feira, né? Tá? Feriados aqui vai funcionar normalmente, tá, pessoal? Então, vamos ver aqui os preços aqui pra vocês. Ah, o escroto está 90. 90. Os bonsai tá saindo quanto, moço? 30. 30? Deixa eu dar uma olhada. Bonito, né? Olha aí, pessoal. R$30 o bonsai, ó, que bonitinho. Tão grandes, viu? Não são pequenininhos, não. Olha aí. Esse 25, tá bom. 25 escaládios, ó. Corredor central. Aí tem samambaias. Variedade de samambaias, né? Que é média de 20, 15 reais, né? As maiores, obviamente, é mais caro, tá? Pessoal, todas essas novidades que vocês estão vendo agora, eu posto tudo lá no meu Instagram, tá? Deixar eles aí, segue a gente lá, tô postando novidades lá, faço lives também. Pra quem quer ter acesso antecipado, né? Não quer esperar o vídeo, já quer ver as novidades, só seguir a gente lá. Olha aí. Também vendo suculentas e cactos. Algumas folhagens, rosa do deserto, da miocuca, tudo no site aí, tá? Só seguir a gente aí, dá uma acessada, se quiser calcular o frete sem compromisso, tudo por lá. Olha esse gerânio pendente. R$18 a cuia. Olha aí. Top, hein? Ó, tem outras cores também, ó. Olha aí. Zame o cuca ali tá 30. Pimentinhas. Vamos ver as novidades pra cá. Tá tendo umas promoções aqui de cateias, né? Vamos ver. Olha os lírios. Antúrios, esse é o lili, né? Tem suculentas pintadas pra quem gosta, né? Hoje tá bem tranquilo, né? De segunda-feira é mais tranquilo aqui, pessoal. Tá? Olha aí, tá vendo? Ó, a flor de cera ainda continua aqui, ó. No vídeo passado ainda tinha umas, né? Ó, tem dois tipos de flor de cera. Tem dessa e tem dessa escura. Então essa aqui ela é vazia. Tá vendo aí? Nossa. Quanto que tá a flor de cera, moça? Essa aqui é 50? É, a maior é 50. A maior é 50, tá bom. Ela dá flor? Ela dá flor? É, 35,50. Qual é a flor dela? Aqui, ó. É um escassinho, né? É, tá igual essa daqui, só que ela é mais roxa. É, a cor é diferente. Biomélias. E essas estão falando? Essa é Olha essas aqui, que lindas. Olha o tamanho disso. Quanto tá saindo essa aqui? 90. É, são R$90, olha o tamanho. Vou tirar uma foto de lá pra vocês verem. Só folhagem das top, hein? Das grandes. Olha aí. Tá vendo? Olha como tá tranquilo lá. Tá? Você que é novo, ativa as notificações aí, tá? Tô sempre trazendo novidades. Segundas, quintas e sábados sempre tem vídeo. Faço os lives aqui, né? Em dias alternados. Ou segundas. Ou quintas-feiras. Ou sábado e domingo também faço os lives aí pra vocês, pessoal. Então é importante vocês ativar as notificações. Porque quando sair o vídeo, você já vai saber, né? O YouTube já vai te notificar. Olha aí que lindas. Top, né? Bora ver mais novidades aqui. Bora andar. Olha essa amaranta, tá bonita, hein? Olha. 35, olha que bonita.
bonito, incinerária, olha que bonito. R$40 a caixinha com 6. Suculentas aqui, ó. Aqui tem uma, é, aqui é as caixas. Deixa eu mostrar as suculentas primeiro para vocês, ó. Essas caixas é 40 com 10, tá? Pra quem tem interesse. Aqui as folhagens grandes, ó. Top, hein? Olha aí, palmeiras rafs. Olha que bonito. Só que eu achei que era... Tem lirata aqui também, ó. Olha a variedade de plantas. Tá vendo? Ó, fix. Perguntar. Quanto tá saindo esse fix aqui, né? Ele deve ser mais caro porque ele vem com duas ou três artes cada muda. Esse aqui tá 80, lírio do Amazonas. Quanto tá saindo isso aqui, moço? R$70. Ah, 70. R$70, pessoal, com duas artes, tá vendo? Abaixou, né? R$70. E do Amazonas tá 80, mas porém, ó, toma vaso 24. O outro é maior, né? Olha o tamanho dessa folha. Olha isso. Orquídeas aqui, ó. Mas essa aqui é só nas caixas, tá vendo, pessoal? Somente a caixa, né, ó. Jiboia. Olha o tamanho dessas aqui. Não sei se a imagem tá boa pra vocês aí, pessoal. Tá meio escuro aqui. Olha o tamanho dessa bomela imperial. Gigantesca. É. Enorme, né? Vou dar um 360 do alto pra vocês verem como é o Ceasa, o tamanho. Deixa eu dar uma risada aí, Jô. Tá filmando, mano. Seja mais alegre. Tá vendo aí, né, pessoal? Enorme, né? De segunda-feira é mais tranquilo, né? De quinta-feira é mais movimentado aqui, né? Tá? Os horários tá tudo na descrição do vídeo aí, pessoal. Tá vendo? Que é bom sempre estar comparando os preços, né? Que os mesmos vendedores vendem as mesmas plantas, né? Não todos, né? Às vezes o preço cai de 5, 10 reais, né? De uma planta para outra, tá? Esse daqui tá 25, ó. Olha aí. Mais novidade pra cá. Olha aí que top. Tudo em oferta aí. Fim de mês, né? Janeiro, fevereiro sempre tem bastante promoção, pessoal. Depois do carnaval, depois começa a subir de novo, né? Então tem que aproveitar, né? Inclusive as do meu site lá, tá tudo em promoção, tá? Tem muita planta lá, como o Pig Trumpet lá de R$17 no vaso 11, hein? Antigamente ela era 60. Olha aí. Protos, ó, 35. Alocácias ali, ó. 35. Que top. Aí, ó. Mais variedades pra cá. Top, hein? Era.
Aqui é as roseiras, pessoal. Bonitas, hein? Uma mais linda que a outra. Esses vasos maiores aqui, teoricamente, são mais caros, né? Porque esse ali é 15. Vai, Corinthians! Opa! Olha aí, variedade. Corredor lateral, tá, pessoal? Olha aí. Só tô vendo, andando nos corredores laterais, ó, pra vocês. Olha aí, ó. Olha como é tranquilo, ó, o corredor lateral, tá vendo? Olha isso. Aqui tem muitas novidades aqui no corredor lateral, só que o pessoal não sabe, né? Quem segue minhas dicas aí se dá bem, hein? A encontra muitas novidades. Bora andar. Ó, tem frutíferas aqui, ó, jabuticaba. Tá vendo? Olha aí. Olha. Carregada. Tá vendo? Tudo isso aqui é frutíferas, olha aí, ó. Coluna 35, pessoal. Só seguir a coluna 35 à noite, né? É aqui, ó. Vendo? Opa. Vendo? Tudo isso aqui é de plantas, ó. Olha aí, ó. Mais pra cá, frutíferas também, ó. Aqui não, de um dia para o outro. Bora andar. Olha o tamanho desse jabuticaba. E ali também, ó, tudo produzindo. XP aqui, pessoal, normalmente é 150 a 250, tá? Suculentas aqui. Ele disse que é aqui mesmo. É aqui mesmo? Então pega um. Bruno, marca um bacalhau de baixo pé. Aqui é os antúrios grandes, ó. Pra quem me pediu, ó, tá vendo? Até fora de pote de antúrio grande, olha aí. Tá vendo? Aqui que é o boxer. Coluna 27, ó. Quem quiser antúrio grande é aqui. Esse é o box. Olha aí, ó. Tá vendo? Box 517, coluna 27. Pode vir aí, tem bastante, ó. Dá uma olhada. São enormes, pessoal, esses aqui, hein? Diferente, né? Pra cá é azaleias, né? Pra quem gosta de azaleias, aqui é o local certo. Olha aí. Que top. Aqui são as flores de corte, pessoal, tá vendo? Quem gosta, olha a variedade. É. Aqui, cada planta tem o seu valor, né, pessoal? A partir de R$7, né? Algumas plantas mais caras, teoricamente, tem o seu valor, né? Chuva de prata, tá vendo? Olha aí. Olha esses orquídeas pequenininhos. Top. Meia-noite. Mais orquídeas aqui, ó. Tá vendo? Esses aqui é R$25. R$25. Tá caro ou tá barato? É, não. Até segunda tem alguns boxes que nem vem, tá vendo? Bom que não é, que não tem aquela correria, né? Olha aí. Esses aqui são mais caros, pra gente, R$30. Ó.
Tem assim também, ó. Jiboias, ó. Jiboia tem hora que tá barato, tem hora que tá caro, né? Tem muitas plantas aqui vêm do velho, né, pessoal? Pra quem não sabe, lá é um leilão, né? Se lá as plantas saírem mais caras, teoricamente eles vão repassar mais caro. Se sai mais barato, aqui vai, vai ficar mais barato pra gente também, né? Que compra. Olha aí. Aqui é a coluna 1, né? Que é o começo do Ceasa, tá vendo? Também. Pô, peidão. Fazendo o Cuca Black. Bonita, né? 65. Vem cá. Os boxes laterais ainda tem bastante coisa pra cá. Ó, já vou de cabelo aqui, ó. 150. Olha o tamanho. Mais pra cá, ó. Olha aí. Érica japonesa, ó. Vendo aí? Top, né? Hortaliças. Suculentas. Aqui já tá escuro, tá vendo? Que é mais frutíferas, pessoal. Laranja, limão, tudo aí. Olha aí. Essas aí foi as novidades do feirão de segunda-feira, né? Geralmente eu gravo de quintas, né? Que é o maior movimento. Mas eu vim atualizar vocês aí na feira de segunda aí. Pra ver se compensa ou não, né? Pra vocês, né? Olha aí. Curtiu o vídeo, pessoal? Segue a gente aí, tô sempre atualizando vocês. Suculentas, né? O site tá na tela, eu envio para várias regiões do Brasil, hein? Forte abraço, fica com Deus.